Ah, ele tá abastecendo ali, ó. Ele é, sabe? Acho que é. Ah, ele veio sem a Daniela. Ai, ai, ai. Ou será que ela entrou aquela escuta? Não. Fala galera, bom dia, seja bem-vindo. Mais um passeio de moto. Hoje a gente vai tomar café, vai dar umas bandas por aí. Tô aqui na Bandeirantes, quilômetro 68. Aí a gente veio aqui encontrar com o David, ó. Tá aí o David, a produção. David veio de motoca. É Dani, né? A Dani não pôde vir, que ela trabalha. Veio só o David. Ela trabalha de sábado, hoje é um sabadão. E tá aí, viemos com a Maria Clara. A gente vai encontrar o povo em Sumaré. Tem mais, vai estar lá o Regis, a Lu, o Alexandre e a Ticiane. Aí a gente vai tomar café lá em Sumaré, na Casa de Ferro. A gente já foi lá, tem um vídeo aí, deixar linkado para vocês. Tem um vídeo que a gente foi lá com o pessoal, um dia que a gente tava com a galera um pouco maior, tomamos chuva. Mas é isso, o sol tá começando a nascer, tá friozinho, mas tá gostoso, eu adoro esse tempo. E a gente passou numa parte de neblina lá, até gravei um pouquinho pra vocês lá, parecia as gotas ali, parecia até chuva, mas era que tava sendo numa neblina. Vamos lá, vamos embora, pegar a estrada aqui e encontrar a turma lá, bora lá. Pessoal, saindo aqui do posto, encontrei com o David, falei, nossa David, prazer em conhecê-lo, a gente só se vê, só se fala pela internet. Ele falou, na verdade a gente se conhece, eu fui lá em Itu e tal, né? Aí eu falei, putz, mas quando é encontro assim, é tanta gente, que a gente conversa tão pouco assim com a pessoa. Oi, tudo bem? Conta uma historinha, tira uma foto, aí vem outro. Que praticamente não conhece a pessoa. Aqui que a gente consegue ver, falar, oi, tudo bem, né? Você parece que você mora em tal lugar. Ele falou, não, em tal lugar eu tenho meu negócio, eu moro em outro tal lugar. Então, aí é outro contato, né? Quando vai menos gente, sim, aí é. A gente tem uma experiência diferente, né? A gente consegue conversar assim com a pessoa, parar, trocar uma ideia. É mais tranquilo. Vamos lá, simbora. Saindo aqui do 68, a gente vai até o 114. Partiu. Ô, produção. Oi. Eu esqueci de colocar a trava de acelerador. É muito difícil, pessoal. Para ali, tem que fazer a abertura do vídeo, aí faz um post pro Instagram. Mas vamos lá, simbora. Pessoal, rodovia dos Bandeirantes, saída 114, sentido Sumaré-Monte Mor. A gente passa aqui nessa cancela de pedágio desativada. E aqui na frente a gente vai virar à esquerda pra gente seguir lá pra Casa de Ferro. Tem um vídeo, vou ligar, deixar linkado aqui pra vocês também. Tem um vídeo aqui no canal que eu vim com a produção. Primeira vez que a gente veio pra essa região, a gente veio num campo de girassol que tem ali. Bacana, pra fim, tirar foto. Um pretexto a mais pra gente rodar de motoca. Eu sei, anjo. Tô olhando aqui. Monte Mor, Capivari, Santa Bárbara do Oeste, Cordeirópolis. E eu espero que já tenham terminado de recapear, não é possível, né? Da outra vez a gente passou aqui, tava com um grupinho mais ou menos, sei lá, tinha umas 10, 14 motos, sei lá. Aí tô trazendo o pessoal pra tomar café aqui na Casa de Ferro. Aí esse trecho aqui da rodovia tava com
Estrada de terra, arrancaram o asfalto, tava na terra, no barro. As coxinhas tudo passando no barro. E eu aprendendo, a primeira vez que eu peguei uma... Ah, é, a produção tava dirigindo, tava no piloto. Já meti a produção no off-road. E aqui que é pra fazer o... pra ver o campo de girassol. Tem que ver, né, se tá. É, eu não sei quando é que tem aqui, a época que tá. Que eles vão trocando. É. Aí vamos lá, mais um pouquinho ali na frente a gente já chega na casa de ferro, simbora. Pessoal, a pista tá ali, ó. E a gente já tá chegando aqui pra casa de ferro. Tem esses 50 metros aqui de estradinha de terra. Então, coxinha não vai gostar. Mas, como eu falei, aqui nós é coxinha. Mas tem uma licença poética pra usar as motocas na terra. Importante a gente se divertir. Chegando na casa de ferro. Café bem gostoso, a gente já veio, já falei que a gente já veio. E o preço é muito bom. Esse é o estacionamento deles não, né? Não, né? É. Não. Tá cheio, hein? Tá, porque ciclista não deu, né? Você desce aí, meu amor, que eu vou se enfiar ela ali, ó. Pessoal, chegamos. Casa de pedra, ó. Segunda vez que eu falo casa de pedra, casa de ferro. Liguei a câmera aqui pra pegar os caras que atrasam. Cadê os caras que atrasam? Tá aqui, ó, ó, cadê? Ó os caras que atrasam aqui, ó. Cadê, cadê? Tudo bom, parceiro? Cadê os coxinhas que não gostam de pôr a moto na terra? Vamos lá, produção, me ajuda aí. Vamos lá o preço do café que a gente tomou. A gente pegou dois sanduíches, né? A gente dividiu. Comemos metade e metade. A produção pediu um ovo, pão com ovo, ovo mexido, presunto e queijo. Acho que vem tomate também. Não vem tomate também? Não? E aí você escolhe o pão. Tem tem pães aqui que é tipo artesanal. Você pode escolher. A produção pediu com pão francês. E ainda vem um queijinho tostadinho em cima. Bem altão, assim, bem gostoso. R$13. Aí eu pedi também um outro que eu vi, a gente tava lá na fila, a garçonete passou assim, eu falei, ah, eu quero um desse aqui, o que, que é isso? Ele falou, ah, isso aí é com mortadela. Aí vem alface, tomate, mortadela e queijo. Quanto? R$14. Café com leite, R$7,50. Café com leite, a gente tá gravando aqui, ó. Aí a gente pediu um café com leite. R$7,50. E aí a produção, ela gosta de leite bem fraquinho, assim, só sujinho de café. A gente pediu um leite quente, né, isso, Lu? Leite quente, R$4,50. E um cafezinho coado que a gente mesmo coa ali na hora, R$6,50. E é isso, a gente já comeu, estamos até pensando em comer de novo. E a galera que chegou depois pegou uma filona, porque aqui é assim, a gente chega aqui e passa muito ciclista daqui. Então se você, tipo assim, chega uma turma, uns 10 ciclistas, putz, já vão lá na fila ali e parece que tá tumultuado o lugar. Daqui a pouco eles vão embora e fica tranquilo de novo. Daqui a pouco chega outra turma, né? E eles todos se conhecem, gente. Um conhece. Vamos lá.
virar pra direita. Pessoal, nem gravei a nossa saída, mas a produção gravou. Agora a gente vai um tal de Parque Portugal, Lago do Taquaral. É um parque que tem lá em Campinas. Lagoa? É um lugar que tem lá em Campinas que eu vi pra gente talvez andar de bicicleta, sei lá. Andar umas voltas lá, né? Tem que enrolar um pouquinho, né? Senão a gente já vai sair aqui do café e já vai direto pro almoço. Só pensa em comer. É. Então vamos conhecer lá o parque e talvez a gente pegue umas bikes lá e dê um rolê, sei lá. Hoje tá meio assim. Vamos lá, simbora. Vocês vão comigo, vamos ver onde é que vai dar. E nós leva esses doidos aí que gostam da gente. Às vezes a gente coloca eles numa fria. É importante que a gente tá em cima de uma moto. Vamos lá, simbora. A gente vai sair. Esse pedacinho aqui é bonitinho aqui. É coisinha assim nostálgica, sabe? Cara de cidadezinha do interior e tal. Aí curto muito. Então a gente chega aqui pra vir pro Casa de Ferro e passa aqui na igrejinha. Aí tem aqui um botequinho. Aí passa aqui nesse crucifixo, ó. É um lugarzinho bacana. O que, que você não consegue, produção? Tem muita coisa, tem meu celular na minha mão, essa porra dessa câmera que não fica, não, minha mão não segura ela. Essa motinha aqui é curtinha. É. A produção se mexe e fica batendo na minha cabeça. Não tem tanto. Aí, essa merda. Essa merda aí você tá não, assim fica feio, fica mostrando o pau, anjo. Não, eu já prendi aqui 10 vezes, não aguento mais de torço até cansar. Não, não é possível esse negócio, então quebrou. Voltamos aqui pra Bandeirantes, vamos pegar a Bandeirantes, sentido Campinas. Aí lá vou falar pra produção olhar no GPS, que aí a gente vai entrar pra dentro da cidade pra poder chegar nesse lago. Essa lagoa aí, sei lá. Lagoa do Taquaral, o Parque Portugal. Então vamos lá, simbora. Não mostrei, mas a gente pegou a saída. Você lembra o número da saída da Bandeirantes? Agora? Não, que a gente saiu lá. Nossa, só o trânsito do outro lado. Deixa eu ver o que é. Uma coisa aqui. Pode ir, fica. Tá parecendo gente aqui. Não sei o que é, não. É. Ah, é que diminuiu aqui, ó. Aqui só tem uma faixa aí. Eles diminuíram. A gente saiu na Bandeirantes e pegou uma outra rodovia aqui. Que corta, em vez de ir por dentro de Campinas, a gente tá indo um pouquinho por cima. Que eu tinha... aqui que a gente tá? É. Eu tinha dado uma olhada no mapa e a gente tá desviando assim um pouquinho do centro da cidade, indo um pouco por cima, depois a gente desce e já sai direto, meio que diretão no parque que a gente vai. Depois eu coloco pra vocês aí o nome dessa rodovia aqui. Aqui é a jornalista Francisca, eu sei. Jornalista Chico. Bora lá. A gente chegou aqui no farol e aí eu poderia ter parado atrás do carro, né? Tá livre, só tá o carro. Aí eu fui indo, ele disse, para Ricardo. Eu falei, não, eu quero parar na sombra, né? Aí ela falou, ah, é sorvete. É de fácil. Ai, eu não gosto de sol, não. Sombra e água fresca. Pode não? É, ó. Babur. Quando é assim, você fala, ó, Valentino. E aí, produção, pra onde nós vai? Reto. Reto? 1.600 metros. Aí vai pegar a rotatória e continuar reto. Nada. Porque aqui tem radar, hein? Aí fala de quanto? Deixa eu ver. Aqui tá dizendo que você tá a 30. Não, mas tô falando, não fala quanto que é. Então, aqui só fala se você passar. Tipo assim, você tem aqui, você tá... Aceita, então vamos embora. O que foi? Aí lá para aquela placa verde. Uhum.
Badani. Aqui, pessoal, ó. Aí eu chego, abro isso aqui, geladinho assim, ó, trincando, tomo um gole. Aí o pessoal, putz, não sei o que, tá, ó. Eu falo pra trazer, não traz? Então, ó, ó. E aí nós, ó. Eu não trago porque eu não bebo quando eu tô pilotando. Eu também não bebo quando eu tô pilotando, ó. Esse é o líquido. Esse é o líquido sem confusão. Ah, não, mas cerveja sem álcool. Ah, é, tem que. Ai, cheguei aqui, nem mostrei a saga. A gente chegou aqui, foi tudo se trocar, colocar bermuda, chinelo, prender as coisas na motoca, amarramos ali os capacetes, prendemos tudo aqui. Minhas botas estão aqui embaixo, aqui na barriga da Maria Clara. Tomei cerveja já, agora a gente vai dar um rolê aqui no parque, vamos lá. O pessoal sai com a gente, acha que vai dar um rolezinho de moto e parar no lugarzinho e tomar uma cerveja. Não. Aqui pra alcançar o paraíso tem que ralar primeiro. Bota o povo pra andar, ó. E tá andando pra alugar a bicicleta pra andar mais ainda, depois tem que ir lá devolver. Pessoal, a gente foi aqui nesse lugar aqui que a fachada é azul, ó. Pra alugar de bicicleta, R$40. O cara, a gente foi de alugar 7 e o cara não quis fazer nenhum desconto. Aí a gente veio aqui nesse outro aqui, ó, que vermelho e azul, cadê? Que tá por aqui, ó. Aí esse aqui era 40 também, mas ele falou que dava pra dar um descontinho, só esse 7. Mas aí a gente acabou decidindo, o pessoal falou, ah, acho que não sei, não sei o que lá, vamos, não vamos, a gente acabou desistindo. Então vamos fazer um rolezinho aqui, vamos andar a pé mesmo. Então eu liguei aqui pra mostrar só pra vocês aqui onde é que é, também tem lá do outro lado também tem. Mas pelo que eu vi, acho que eles praticam tudo o mesmo preço. E vamos entrar aqui no parque, fazer uma caminhadinha mesmo. Aí só pra falar aí o preço pra vocês, quem quiser entrar. Aí o pessoal tá aqui, ó, o David, ó, acabou de comprar uma água. O Regis já comprou uma cerveja lá. É por isso que eu trago. Tem espaço na moto, por que não trazer? Bora lá. Tice, que você vai comprar água, né? Coco. Vou comprar... Ah, coco tudo bem, porque não ia dar pra trazer na moto coco, né? Mas a água é pra trazer, pô. Vocês não assistem o canal? Eu vou comprar esse coco também. É, coco eu aceito, então. Cara, o avião tá dando recado do circo Stankovic. King Kong e os melhores trapezistas. Circo Stankovic do Taquaral Arau do Sapaz. Sábado, domingo de feriado, de 30. Essa eu nunca tinha visto. A gente tá atrás de um lago aqui, já demos umas voltas aqui no parque. Pergunta pra um, pro outro, pega o GPS. E tem um tal de um barco, um pedalinho, não sei, vamos ver. Opa, aqui eu gosto, ó, cheio dos gansos. Encontramos o Lago Perdido. A gente perguntou pra um, pra outro, cada um mandava ir pra um lugar. A gente já andou uns 5 metros, 5 quilômetros. Não, não andou tudo isso não. Só de lá do portão da última perguntada foi 1,4 km. E aí você põe no Google lá, Parque Taquaral, Lago Taquaral, sei lá, Parque de Portugal. E aí sempre aparece aquele barco lá e tal. Caravela. Aí eu falei, meu Deus, onde é que é isso? Vamos achar, e não achava. Agora a gente achou.
pessoal, a gente tá aqui se aparamentando, porque vocês sabem, né? Nesse canal é aventura, é emoção, é adrenalina, esportes radicais ao extremo. Então estamos todo mundo aqui, ó. Vocês vão ver só a aventura que a gente vai se enfiar. Vai na frente, produção. Se der tudo certo, eu vou também. Ai, moço, ele fica falando, eu fico assustado. É, mas alguém tem que ir, entendeu? Ver se o negócio é firme. Bate, você fica falando besteira, eu bati até o pé, a perna aqui. Alguém tem que fazer a segurança, pô. Eu fico com medo que é estreito. Vai que depois eu entro aí, não pode o negócio acabar. Aqui é muita aventura, emoção, adrenalina. Esportes radicais. Ó, 1h40, 2 horas a gente volta. Tá bom. Então, montei nas margens e onde os pedais vão bater. Quem não tem as manhas não entra, não. Tem a instrução de um profissional. Tá. Nossa, e o joelho que quase pega aqui? Deixa eu pedalar. Bora. Deixa eu pedalar, você é só piloto. Eu sou piloto, deixa eu tirar os pés. Olha aqui, ó, atrás. Ah, como é bom a produção, ó, rapaz. Não precisa nem pedalar. Ó, vamos para de pedalar, produção, vai parar. Lá na frente? Vamos. Olha lá, olha lá. Ticiano Alexandre. Cadê o David? O David, o Davi. David, Davi. Ah, o David não quis vir. Achou que era muito radical pra ele. E cadê o... Ah, o Sorocaba tá lá. Aqui, ó. O Regis e, Regis e a Luciana. Não, não. Vai bater ele, cara. Ah, mulher. Tis. Ô, Tis. Esse canal é o quê? É adrenalina, é aventura. É massa. Se é massa, eu como. Uhul! Uhul! Que animal! Que animal! Emoção pura! Acho que o Ricardo tá achando que tá no barco. Olha, estão pegando ondas agora, galera. Nossa senhora, olha! E esse negócio que você vê pro lado e não vai? Que foi, produção? Tá faltando ferrinho aqui, ó. É, tem que ter o puta que pariu aqui. Isso aqui é muito perigoso, cara. É muita adrenalina. Esse não dá pra enfrentar, não. Ó, galera. Esse aqui não dá nem pra ameaçar, rapaz. Olha o tamanho desse bicho. Olha o tamanho desse daqui, ó. Rapaz, olha só o pé dele. Aquilo é uma nadadeira, um pé de pato. É, ué. Rapaz. E a encarada que o bicho deu. Ixi. Você é doido? Tá pra lá, rapaz. Esse aqui não dá nem pra trocar ideia, não. Aí sim, nós fomos pegos de surpresa. Caramba, ó, tudo no sol, a roupa no sol, o capacete no sol, as motoca. Ai, te falar, viu? Aí, que delícia vestir tudo isso aqui agora, depois de caminhar uma hora caminhando mais, sei lá. Dentro desse baú deve estar gostoso, hein? Tô no banheiro. Vai lá. Valeu, galera, tamo juntos. Aquele abraço.